pense, elle avance. Moi, si on dit c'est moi qui fais rien, je s'abandonne mes pailles. Si on vient, Moussa, qu'on devient ta mère. Elle vient Moussa, des heures, dans le Tibet, elle connaît, elle nous. Mais dis, viens, tu m'as encore fait, c'est un peu d'assiste, tu m'as encore dit qu'on, c'est là, nous, qu'on fait touriste. Allez, viens de nous, ça vient de Tadj. Viens, mais regardez, non. Regardez, elle a notre sergent qu'on faut, il y a de fils. Elle comprend qu'il faut qu'il garde là. Et où, on s'en moune, tout. Mais pas, tiens, coudard. C'est mieux, j'étais ici à Mont, un bon bonnet. C'est bon bonnet, tout le monde qui fait, hein. Au second d'abord, t'as l'eau. Mais je suis pincé derrière, tout. C'était le commandant qui faisait un bon braquet là, quand il faut battre la tonne là. Tiens mon verre, j'ai la carte de quantité à mien, vas-y, ça m'est fait rire. Moi j'ai appelé des mots en l'Etat-Unis, d'un professeur qui vit du Rigueur du Nord. On a dit pas c'est au pays, de quel bel monde. Il vit de là, il a la nuit là, dans l'Etat-Unis. Et quand il peut dire, il y a une nuit, non, il s'abalava. Quand on là, une fave, des gens, mais qu'un bon mille, un goudin, un coup. Allez, on a pas mis par le temps, mandat noir. Ah, là, il y a 10 heures de la nuit. Maintenant, là. Mais c'est nous qui est Louis. Ah, mais pas, il faut dire, nous dans l'ancêtre, dans ça. Au professeur, c'est Antonio Raoul, je dis. Ah, il faut, tu vas mettre, il ne veut pas sa maison là, que Dieu me le demande. Ils ont dit 10 par 12. Il y a des choses, mais il y a beaucoup de temps à avoir, pour moi. Hein. Après, dit, professeur, si aussi, on est en train de faire le même morado, si on a un monstre, si on a un rapazinho, un menino, et aussi, qu'ils aient étudié, si on vient de temps à avoir, de 1 hora da tarde à 5, qui sert pas me suivre, qui vient de fora. Ça y va, c'est pas de vivre qui vient. Ça va beaucoup moins. Começou a escola, ainda me lembro, no dia 11 de julho de 1935. Aí ele ensinava particular, né? Não era pouco, então. Mas eu sabia, viu? Eu tinha sabido. Ele fazia o retrato de qualquer um de nós aqui, né? Numa capa do livro, você olhando e vamos lá. Ele fez o retrato de Getúlio Vargas, na capa do livro segundo, do meu irmão. Só tinha um irmão e um irmão, era de Cássio. Cássio Cidade de Sena. Minha irmã era a Ana. Eu mesmo me lembro dele que a vida dele era na roça. Onde ele estava? A gente entrava naquele sítio, quando chegava o inverno, que tinha o sítio de jabuticaba, né? E a casa de jabuticaba floresta, ele limpava todo aquele pé de jabuticaba, tudinho, fazia aquelas valedinhas para quando chegasse para lá. Era assim. Eu construí, fazia o tijolo, também fazia o tijolo, né? O chamador. A lagoa tinha lagoa. Eu mesmo eu fazia o tijolo, fazia telha. Aí fui inventar de fazer um tanque, bem na biqueira da casa, que a água caía dentro. Eu mudei o tanque. Meu pai não achou bom o tanque, não, mas ele foi, mandou até o sargento empatar, né? Saindo da cidade. Eu vendo os outros fazer de vontade. Você fazer uma coisa, hoje eu tenho vontade, mas não posso mais fazer. Né? Não posso mais fazer. Aí. Eu estava cavando um velho lá, para fazer tempo, mas ele disse que estava cavando o tanque. Aí ele passou para a rua, aí o velho disse, o teu pai vai dar e passa para a gente, para mim, matar essa obra. A casa, tinha duas casas que eu tinha feito assim, que nem uma rua, né? No meio da estrada. E o plano era fazer um muro na quina da casa com uma cerca de pedra. As pedras que eu atirava no tanque, tinha muita pedra, né? Eu já fazia cerca, eu mesmo fazia cerca. E o resto na frente era tijolo. Aí ele passava caminhão, passava nada. Né? Aí, nós era o sargento. E o Adelino, era casado até com a prima minha. Né? Morava lá perto, vai, meu irmão e vinha ajudar ele com a outra. Pagava ele, né? Aí, eu pulava o sargento. Disse, se você foi lá para trás, posso fazer isso ou não? Você está fazendo uma coisa de vantagem com suas casas, seus filhos. Mas seu pai mandou que eu empatar carro, estava no tanque no meio da estrada, se eu cair uma pessoa dentro à noite. Eu digo, sargento, só se ele vier bebo. E um tanque desse, eu digo, eu vou fazer uma cerca, lá, botar um portão lá, uma chave,
Sauf qu'il entre dentro a minha mulher, nem meu menino entra, então é que é meio fundo, viu? É uma brecha de pedacinho, eu cavei 80 palmos. Quando eles dobraram dois tijolos de lá daquela sina, lá eu sento o portão, boto a chave e encostei aqui nessa cerca de pedra, nessa altura, nessa largura. Está bom, não calma seu tanque, não empata não, ninguém empata não. É vontade pro sítio. Aí eu fiquei. O meu pai falou, mas não faz, não faz. Cavei 80 palmos de tanque. Fiz duas barragens, uma na outra casa. Eu já tinha feito uma das casas. Mas a primeira que eu fiz, a água não vinha, não, era mais longe, né? Agora a derradeira que eu fiz, já caía no lajeiro assim. Aí disse, faz isso aí. Eu não conhecia dinamite. Eu comecei a tirar, eu atirava com porra, porra de cartucho. Aquela porra de cartucho, carregar as pingadas, sabe? Cartucho. Até o nome dela é. A marca dela era Elefante. Aí eu comprava na bodega. Aí quando foi um dia, tinha lá um rapaz que tinha uma casa de ferragem e pegou vender dinamite, mas nunca tinha nem visto. Aí cheguei lá um dia, tinha uma barra bem assim, mostra, furar a pedra, né? E eu comecei a trabalhar com o serviço lá, o laço emprestado do fazendeiro. Aí o laço vai se acabando, aquilo vai batendo, o freio vai estirando, né? Não sei se acaba. Eu fui entregar o laço. Já com vocês, não. Tá acabando o seu. Você vai se acabar mesmo? Não, mas eu já comprei uma barra minha. Aí eu fiz o fazer. Quando cheguei, o vai estar fazendo teia. A hora ali aperta assim. É um primo meu. Obrigado, Adelino. Vamos fomentar. Tu conhece dinamite, Estão? Isso não. Já tinha outro comando que fazia teia também lá, mas eu. Tinha um atiro com porco. Eu furava. O meu que é aquela pedra no meio. A pedra assim meio virada. A casa era para ali. E a pedra assim meio virada assim. Mas é mais alto que isso aqui. É dom, é dom. Aí. Vamos. Peguei um macho e comecei. Quando deu dois palmos e meio, comprei. Foi duas bananas, botei dentro, cortei uma no meio, botei a espoleta. Aí o camarada encomendou, logo, tinha cuidado da espoleta. Esse material que era de banana, você pode. Ela dispara, bate no material assim, ela chala. Explode. Mas o perigoso é a espoleta. A espoleta é uma explosão grande. A pedra tem cinco palmos de bloco assim, ela afrouxa ela, ela pode ser o que for, ela afrouxa ela outros cinco para baixo. E é assim, tenha cuidado. Ainda mais você e quem está lá. Ele vai da sua casa abaixo, que é bem pertinho. Se igual uma pedra assim com os 5, 10 quilos de banda assim, derruba. Aí tinha adiante um tanque, tinha umas palmas já grandes assim. As palmas já estavam grandes, né? Um dia deu um fogo lá, maior. Uma pedra assim de banda assim, ela saiu dessa altura assim, mais ou menos. Por dentro das palmas, eu roçando. Ficou lá perto do outro tanque. Já foi para casa, tinha derrubado. Mas continuei. Continuei. Era o lugar de fazer a barragem. Aí continuei quando terminei, eu não falei mais nada. Fiquei lá, quando foi em 65 eu vendi e embora para aqui. Mas eu só vendi porque não tinha luz na rua e não tinha lá, luz elétrica. As prefeituras naquele tempo eram fracas. Aí eu digo, vamos embora daqui. Vendi, troquei numa casa na rua. Deixei a casa lá no nome do rapaz lá. Era Luiz Marinho. O grande plantador, o comprador de fumo aqui. Ele já morreu em Santa Cruz. Quando eu saí, eu vim embora para aqui, ele foi embora para Santa Cruz. E aqui morei uns 3 anos alugado. Lá para aqui, lá para lá. Eu fiquei na casa do meu cunhado, Sebastião Félix. Ele já morreu também, né? Ele mora naquela casa que tem, é a ótica São Lázaro. Depois da Caixa Econômica. Na esquina, né? Lá de Baralho. Eu passei 15 dias lá. Aí o final do Zé Mendes, que era filho do cunhado, do meu cunhado, tinha uma casa na rua Mané Leão, desocupada, tinha sido o sogro dele. Rapaz, vai lá para minha casa. Eu tenho um serviço para você fazer lá, e lá nós se acerta. Pode ir para lá, pode ir. Aí eu fui, né? Quando eu morei, já tinha morado um mês, já ia dentro no mês de fevereiro. Ele arrumou uma casa com o velho lá no São Francisco. Minha filha desse potágio,
Uma das importantes é que tinha muita casa, muito salão de armazém, né? Lá onde já era no Miné, que tem outras casas por lá, que tudo ali era das importantes. Aí ele foi na esquina, assim, o velho tinha uma padaria assim, alugou, chegou lá, eu estava lá. Ele chegou lá e disse: Sebastião, eu arrumei as casas, o Nezinho. Você quer ficar com o salão ou quer ficar com a casa? Eu não sabia nem se era para mim, eu já estava ali nada. Ela deu para ela, é boa, para casa boa. Aí ele deixou ficar com a casa. Começou a falar. Quando saiu, o velho disse: eu aluguei a casa, você vai sair daqui, vai para lá. Eu disse: Padrinho, vai ficar mais longe do meu sítio. A casa que tinha no sítio era uma casa velha de taipa. Pensava um bicho assim, com um gato, com qualquer coisa. Um bicho da estrada. Ele disse: eu vou botar uma coisa aqui, pô, rouba, né? Não posso vir para aqui. O sítio da Mangabeira, lá onde é o lixão, põe de pé, mas esses meninos tudo pequenos. Não, quem não tem, né? Sujeito os outros. Aí, claro, eu não conhecia seu santo. Me fala, seu santo, o filho dele, né? Aí, ele morava na rua do. Nessa rua, que sai daqui da igreja em São José, lá na frente. E a casa dele, ia do seu Toninho e ia do seu Nezinho. E no final de maçonilha, era uma velha. Mas nesse tempo, final de maçonilha, já tinha morrido, para, já tinha morrido. Aí, alugou, foi para lá. Fui pagando aluguel e a casa lá, e eu contava de ir para lá, para estar tá dentro do sítio. Mas esse é o santo. Nós todos vimos a nossa bruta. Ele estava ajeitando para saber a planta, né? Sim, aí antes dele, eu disse que ia comprar um terreno. O meu cunhado comprou esse terreno para mim, lá, esse. E o homem tinha, morava aí e queria ir embora para Garanhuns. Aí, tinha duas vacas, duas garrotinhas lá, saindo as pontinhas, né? Se eu lhe dou o terreno com as duas vacas por 1.500 contos. Eu disse: rapaz, eu gosto de vaca, de gado, mas não sei onde é que eu dou esse bicho. Ele apontou de lá, a gente viu o barreiro do seu santo lá embaixo, cheio d'água, né? Mandou levar. É do seu santo, gente boa. Me dá água para dar os bichos tudo. Eu disse: não, senhor, porque é nascido, que você conhece bem. Eu cheguei ontem aqui. Sei lá quem eu sou. Não, mas eu não quero não, eu quero só o terreno. Mas antes eu tivesse comprado as vacas. Eu gastei dinheiro no fumo, gastei trabalho, não pude mais nem ir lá na Paraíba nesse tempo. Fui no fim do ano. O fumo deu não deu nem segundo, deu uma terceira ruim que não valia nada. O meu cunhado deu a um compadre dele fiado para eu ficar recebendo de esmola, por exemplo. Aí eu fiquei trabalhando para ele, mas três cruzeiros de serviço, a seca. Eu trabalhava aqui na rua e ia almoçar na Mangabeira, de pé, no carro de bicicleta. Aí tá bom. Se eu soubesse, se tivesse luz lá na minha casa, lá no sítio onde eu morei, eu não teria vindo para aqui não. Mas, nesse tempo, quando eu cheguei aqui, o prefeito era Francisco Pereira. Tinha uma loja de tecido ali na rua, na praça Mané André, e era o prefeito. O meu cunhado foi e disse: ó, compadre, nós aqui temos uma coisa muito boa. Você tem água, viu? Nós tínhamos água lá porque você dava a gente, até para dar roupa. Mandava lavar a roupa lá. E aqui nós temos dentro de casa. Água dentro de casa, enfim. Aqui tem uma cacimba d'água, tem uma fossa. Só tem uma coisa: se passar ao menos 2 anos ou 3 aí, se vir água encanada de fora, nós vamos beber água misturada com fossa, água de fossa. Ah, pois é. Compadre, você não é acostumado, não, você é dono de louça, você nasceu e criou-se negociando. Passou um tempo no exército. Ele era do exército. E eu estava negociando, você nunca viu o que é o chão. E eu sei. Lá onde nós moramos, onde é forrado com barro de louça, é forrado com lajeiro mármore. Só sai água de lá quando a gente tira o bloqueio, o dinamite que racha lá dentro. Mas não acontece isso, não, né? Você vai ver. Fazia uns 15 dias que eu tinha vindo ali fazer a merda. De domingo, nesse dia, fui para lá. Bom dia, bom dia.
Neyse. Ona dedi, tu desti Kasım'a. Dedi ki, no. Dedi ki, az Kasım'ın lan. Ama bu yine ya şu la da bu. Ya ki başı. Eşe de kef bunda. Dedi ki, bu kafa mi işte olarak var. Eşe bu ki, tu diyor, tira hafa, tu ma boy pa bebe, gaş da ki. Bu tira uza ve amarela, fe den. Ta bu da, ben kaçtana. Ama ona komplanlar nasıl hadi pat. Yoksa Kasım'da bu olarak. Bir gün neyse olsa, ben parçası bekledim. Ben çok şükür kaldım, kaha bahir, kaha tuzluş. Mesela ağabey başta bu desin o haydi kokeyle. Haydi kokeyle ne yapıp desin, fika akil kanu di, kine var, kine var. Kumu var, kumu veli kopla gent, kreokina. Nali ağabey var fütanı. Ne var fütanı, ya fütan bırak. Zaten bana, zaten fıkarlar hadi numeyi düşebilirim. O vecchio padarì, o vecchio all'ultimo padarì, e me mi fredda casa, la padaglia con l'aria, io che... Cazzo, cosa l'abbia portato? Ah, io dico, padre, io non mi aggadete cosa che vengono. Tu che io, padre, non mi aggadete. Se io lo a casa, 11 conto, per mese. Ma non si hai pagato 12. E io, 2 per mese. Certo. Mi parla, quando c'è là, no mês de fevereiro já, dia 2, dia 3, por aí assim. Fiquei lá, peguei a caneta, escrevi no contador. Um dia que eu entrei lá. Porque se aquele velho com conversa, eu parece que eu estava adivinhando. Que quando foi, no mês de julho, mais ou menos, não sei, foi no dia que entrei, andei 20, todo dia 25 completava, né? Aí eu estava fazendo um serviço no Baiano, no Vidal Vino, era comprador de fogo aqui. Mas um comprador que veio de lá da Paraíba. Não, esse dia não foi do Já Vino, o dia foi depois. Era a casa dele mesmo, meu pai se apaixonado, nossa de fato. O velho saiu bem cedo para bater lá. Não era 8 horas ainda, o velho que alugou a casa. Chegou lá, Vassão, vem aqui, porque o procurador já disse pagamento, não pagou aí. Que homem é você, Ernesto? Você, Ernesto? Que homem é você, Ernesto? Ele entrou ali, rapaz. Achou um cheque de cheque da bolsa, olha, tá vendo? Esse cheque aqui não é meu, não. Esse cheque aqui é dele. Ele tem dinheiro no banco. Ontem, ele não veio, não pagou bem cedo, não pagou bem dia, de noite vai pagar. Ah, mas não sei o quê. Não foi nosso negócio. Você está danado por dinheiro. Eu vou passar um cheque de 4 meses. Aí foi que eu consegui, eu era fraco. O dono de uma padaria. Será que não tinha. Será que a padaria não vai depender de comer um pão ou dois? Não sei. Aí foi. Não, vamos deixar para lá. Eu vou passar um ano ali. Eu vou embora dali. Fiquei longe da minha terra, eu vou comprar uns pau, umas coisas. O senhor Antônio, vamos pegar uma serraria aí. O senhor Antônio me arruma. Aí faço uma puxada boa, a casa só tinha um quartinho, uma salinha, duas salinhas. Já tinha um pau de feijão seco, já dormia por cima. Eu digo, eu tinha duas casas boas lá na Paraíba, de tijolo, fechado. Eu deixava que aquele bicho da estrada não entrava ninguém, e vim pra aqui, desse jeito. A casa do velho Gol não tinha nesse tempo, não tinha fogão a gás, todo mundo só queimava carvão. Carvão lenha. Não tinha fogão. Eu fui jogar de trazer material da construção, tijolo, para fazer o. Aí, eu digo aqui tudo está difícil para mim. Mamãe, melhor, digamos. Me olha para quem tem, para quem não tem, não me olha nunca. Eu vi a hora ficar. Entramos alugando casa para morar. Eu digo, bom, é isso mesmo. Aí, passou. E quando foi. No dia 25 de novembro, ou de dezembro, novembro, completou os 4 meses. Aí eu estava trabalhando já vindo, ali na Mário Pereira, fazendo um muro, com a fome. Eu digo, nem vou pagar agora, sem cedo, nem vou pagar no almoço, vou pagar de noite depois que eu tomar banho. Aí cheguei, falei, para mim, a janta eu tomo banho, me dá direito para pagar. Um pouco vai chegar aqui.
Parce que là, il t'a dit, moi, je vais m'aider. Moi, j'ai dit. Mon oeil seul, mon oeil. Pour qu'on peut tourner au stade, il faut que je sois tombé une fois, je suis. Pour bien. Il faut que je pense que c'est un dévain, mais à travers ça, il est où? Mon nom, Seigneur. Ceci, mais je passe au, et on m'en a vaincu. Puis, quand on est entré, on est allé. Je me suis dit, quand je suis le contado, c'est vrai que c'est le contado de Pandel. Hein, ou dire. J'ai nommé de février. Ah, c'est bien l'organisme. N'attends pas, vous savez. Ah non. Ce signe, rien vers vous. Vous savez, je crois que vous avez un gosse, il n'y aurait pas, c'est ça. L'éducation est en train d'avoir. Ça, elle est là, vous savez, nous savons bien qui elle. C'est ce baisse qu'elle a, c'est nous qui est, non. Il faut là. Mais j'ai mis la tête faite à la case. Elle m'a dit au Daniel, le ministre. Daniel, voilà, il se sent. Pas fait ses mille ans, il a le dos. La modèle peut faire un gagné ici, mais non. Elle a mis qui est au tas du roi, quand elle a la boule. Ça y est, voilà. Comment, là? Mais se sent, oui, il faut la recouvrir, qui est pas mon nom. Qui est-ce? Il m'a dit, il n'y a pas battu, tu vois, il faut un gagné. Mais dans sa case, non, pêche. E disse, liguei que vem, pode ficar. Aí eu preciso para saber a planta, mas quando eu precisar, eu tenho carro para carregar da rua. E você não tem nada, você carrega um galãozinho, esse galão, um galãozinho de sardinha, 10 litros. E eu num carrinho de mão. Carrinho de madeira, eles faziam feira. Era meu carregado, com duas latas. Água barro seco, para fazer tijolo. Mas eu tinha aquela vontade para estar vendo a casa. Se eu fizer tijolo, ele desce e o povo está de mau gosto. Esse tijolo, quando você for queimar, vem da terra. Não aguenta fogo. Vou vender uma chapa. Tijolo igual que está aquela ficha. Comprar tijolo agora, ele não. Vocês têm olharia? Não. Vocês compram para vender? É não. Vocês compram com 15 dias atrás do dinheiro? Eu não tenho. Aí, três enganchados. Deixa enganchado sou eu. Aí eu fiz o tijolo. Quando eu fiz. Eu tinha o dinheiro para receber, digo para Sebastião, meu cunhado. Ele trabalhava na casa dele, na nossa de fato. Tinha acabado o serviço e ia para Paraíba, para o serviço do meu irmão lá. Ele mandou dizer que eu fosse. Ele disse, nesse serviço eu ganhei um bocado de dinheiro. Quando eu chegar, eu não vou atrás de fogo aí, não. Eu não quero que diga que entrou um monte de fogo de espera dessa casa. Eu quero fazer por minha conta mesmo. Aí, de domingo, meu compadre estava aqui, tinha trabalhado mais lá. Ele ia embora na segunda-feira. O padre recebeu 80 contas com o padre Sebastião. Se não arrumar dinheiro, você eu empresto dinheiro para você chegar mais de lá. Bora. Aí eu arranquei as pedras assim. Bota o tijolo para cá, menino. Tá o tijolo e cai. Deixa o tijolo da metade. Na segunda-feira, andei para a feira e caí o resto. Ah, cai lá. Aí eu digo, tinha um velho que vinha lenha lá no porco. Minha propriedade vinha lá, médio. Lenha seca, boa. Né? Aí a Maria foi lá, afinal a Maria foi lá, pagou o dinheiro. Disse, eu não tenho dinheiro, não. Para que você quer dinheiro? Maria disse, sim, para que você quer também, né? Para a feira. Uma hora dessa, de tarde. Disse, para quando o dinheiro começar a casa. Aí, quando for no inverno, nós já estamos na nossa casa. No inverno ninguém pode fazer. Aí, eu tomava a hora que dessa, era uma chuva em cima dessa caireta. Sem queimar, para quando eu chegar, está só a roupa de barro. E uma vontade, né? Aí chegou um senhor lá, ele é machado de. Eu conheci meu, Miguel da Serra, uma gabeira aquela, de para baixo. Tem uns quatro farinhas lá. Dona Maria me fez aquelas palmas que tinha por lá, sendo para as palmas, estava no linho. Eu não sou Miguel, eu não, quando ele chegar, eu fazer um campo de palmas também, para comprar uma vaca. Trabalho aqui para comprar uma vaca, nós comer leite. Aí eu. Certo. Eu ia ser, seu Miguel, eu chamo Miguel, seu Miguel, o senhor arrume lenha para eu queimar essa carreira, irmão menino. Eu dou as palmas para o senhor. Não pode cortar as palmas. Tá certo. No outro dia, logo, eu estou olhando lá. Eu largo o fogo, logo, que até eu tive uma boa casa assim de fora, queimou é metade. Aí o menino com a ligueira de cascar, a patada do tijolo fogueado, ficou só. Aí o homem disse assim, o rapaz que foi lá,
Et je t'avais là, je n'ai pas de bonne gambe dans le camionnage. Je vais te dire qu'on a la chine par là, je vais la payer au tigol. Je vais nous changer, nous qui est beau. Puis je m'en parle. Mais si on me suit qui, on me dit déjà la chose avec les adresses. Je ne peux pas toujours l'autre parfois, puis il y a qui s'est mal à décider. Je connais chez eux, elle décide, je ne suis pas. Je ne suis pas marié avec des bien bref, des cheveux. Maintenant, je suis conscient de ce qu'il faut faire, je suis content qu'il fasse. J'étais 12 personnes. Patate de l'urgence, je l'ai. Si, c'est bon. Aïe, après, chez vous, là, je dis que vous parlez à casa. Et comme là, nous fumons, là, nous regardons, nous fumons pas d'âge. Oui, non. Je n'ai qu'un des clients, il y a une quarte de fumée aussi. Aïe, comprends ce poutine, la tête de soie, puis il y a une marche de peau, puis il y a une boisine, une couille. Et fouille. J'abandonne la casa. Je connais au fil de la cale, jusqu'à avoir fait une taille. J'ai dit une case, donc. Mais comment quoi, avec sa cale? Et au fil de la paline, comment je t'ai dit, si de là d'aller, ça te va appeler là-dedans. Je comptais acheter la cale, parce que la case avait atteint. Je lui ai fait une cale, pas comme une couesse. Pendant que je suis bien, je ne sais pas. Je suis satisfait, 17. Et quand terminé, on a dit, qui t'a fait, je vais aller, moi, tu fais du café bien sûr. Bota uma caixeira no fogo, tinha uma caixeira da boa, daquela mão. Quando cozinha apareceu uma beleza mesmo. Aí já tinha trancado todinho, fiz as portas, comprei madeira da Santa Gomes, fiz as portas, fechei todinho, fiz o piso de barro, não tinha cimento nesse tempo. Cimento era difícil. Aí passei para dentro. Agora tá bom, pode chover. E eu disse a Maria, eu disse, ó Maria, nós não podemos comprar um chão, aqui não tem água, eu quero fazer um salão aqui, uma cisterna, mas eu não vou ficar fazendo tijolo com a favor dos outros. Eu dei graças a Deus fazer para casa. Aí foi o tempo que eu fui tomar conta desse terreno do seu carro lá, que eu já disse, né? Feijão para bater, por isso que eu entrega certo. Aí comprei esse terreno. Fizemos negócio do terreno, mas eu não tinha. Eu só comprei porque ele enfiou outro para comprar. Né? Eu dei olha, o dinheiro do capim, foi 200 contos. Do fumo, que eu tomei conta lá, para secar, só se ele entregar. Dei 150, fez 350, foi. Aí sei que dei de algodão, quando eu vendi, ia dar. E ficava de 650. Fui um braço depois, né? Eu tinha muita mandioca, mas a mandioca era barata. Era barata demais, né? O cara para fazer farinha, para pagar um conto de réis. Esse tempo era cruzeiro ainda. Mil cruzeiros. Não era cruzeiro, era réis. Aí, quando chegou o tempo de pagar, eu plantei duas, quatro tarefas de fumo. Não pude comprar adubo. Não pude arrumar nada, fiz mais um menino, tinha mulher. Aí quando foi o dia, eu fui na Toinha, seu santo pegou e disse, Daniel, esse fumo de vocês, você botaram, que adubo você botar nele? Então, seu Toinha, não tem mais adubo, não. Não mudou, não, não. Empresta, não sei. Eles falam que vai fazer fogo, botar para folha, para pagar um dinheiro que dá seu carro, no chão que comprou. E é, homem, assiste não, o fumo de vocês está melhor do que o nosso tem, já botei mais adubo duas vezes, está verde cana. O verde bom, o verde lodo, você está verde lodo. Liga seu pai que tira um bacheiro bom, metade, né? E enrola o resto. Aí de outro, uma coisa do Toinho. Fim de gente que ele disse, né? Aí, quando foi o dia de domingo, chegou o Zé Marciano lá. O Zé Marciano era comprador de fumo, plantador de fumo. Numa bicicleta. Bicho. Vamos trocar as fumas da bicicleta? Não. Ele não, César, não troco não. Eu não troco não porque. Já por se eu vim ir para a escola. Mas era bom se o fumo desse para trocar duas. Mas só é uma. Se é uma na garupa, não. Se não, se não. Eu nem vendo, seu Zé. Fiado, nem troco em troço. É que troca nas vacas. Nas vacas aí é bom, né? Aí.
Parfait. Et on parle ici, il faut en 1500, donc il vient qu'il t'a. On t'a encore là-dedans. Il y a des guérins pour dormir. On dormit dans l'hôpital d'abord. Je vais m'acheter à l'homme. Il y a un cabane. Il y a un signe qui n'a pas pour me garder, oui, qui n'a pas pour mamie. Donc, nous, il vient. Le temps, elle n'a pas chez la semaine, oui, non. Si il vient, pas ou qu'il lève, il lève mal. Si il vient, tu vas venir tout, il est tout, non, oui. Sinon, il vient, on se fait un peu. Non, c'est là, non. J'attends, j'ai tant d'acheter, il n'y a pas d'acheter, pas d'acheter, pas d'acheter. Oui, il m'a dit, là, où, attention, ça marche, là. Je fais pas ça à la fin de mes cartes, pas ça pour avoir des cartes. Alors que vous dites, tu es versé là. Oui, quand on entend, il y a là qui parle, hé, ça n'a pas ça. Il y a là, je vois. Bon, mais je vais sur, pas ça qui se dit, pas ça. Il y a là, c'est bon. Ouais, pareil. Je vois ça, on parle au champ, on fait dire que l'on ne faut pas faire des cartes. Par contre, pour l'hiver, nous verrons. Il part où? Ah, je suis de la placa. Parce que je disais, qui t'es cadre? Ah, c'est beau, tu vois, parce que je suis pas écrit. Une autre TV. Il dit, ah, attends, mais il n'y a pas de cadre. Il faut une. Il faut une, un truc conseillé. Il faut une autre, un peu ta femme. Nous, comme elle. Et je dis, c'est autre chose que je dis, il y a la paix qui vit. Il dit, ah, elle va vivre, elle va vivre. Et il faut me retrouver jamais. Ah, parce que nous prenons la femme à qui nous reste en famille, c'est beau. Ouais, c'est après. Et puis là, on parle, il me dit, moi, il fait genre. Mais si je fais ça, pas les Sinois en cause là, dans le terrain, dans la louine, ça me tient une baguette, non. Mais c'est là qu'il y a grand. Il monte la gêne, mon d'accord, tu comprends, il y a deux lagos dans le terrain. Moi, il y a grand, il y a une baguette de commerce. Quand le chef casse, il passe dans l'autre, tout le monde. Mais m'a attaqué, je dis, attaqué, je peux m'étendre. Est-ce que tu as un autre, pour nous écouter, je fais la scade pour mes deux, mes cognades. Et je fais 3 ou 4 cases à bois là, dans la salle de pâte. Je fais 2 là, qui est dans la roue là, peut-être courir. Moi, je travaille là, la route, et je confie ma autre camarade là, qui. La route est incrustable. Une constatation. C'est un mètre. DVD. Mais là, ça veut dire que c'est 69 par 70. 70 fois rien, pas rien. Avant, si Dieu a mis des choses qui sont de travail, je vais m'en aller à la confiance. Je sais ce que c'est. C'est pour toi, si ma femme peut dire qu'elle s'en a qui est là, dans le micro. C'est génial. Non, mais c'est génial, c'est là. On a aussi un jour. Et quand on filme le petit jour là, la case, il est vieux, il dit, ouais. Il y a un salon là, la rue, c'est le Costa de Mirka, qui est un salon, il y a un salon. Quand tu fais le temps de faire le petit jour, tu vas faire un petit jour aussi. Je carrègue par la bourse en mini. Et je suis au cœur, c'est le salon. Et je suis carrégué, je suis en train de la chale. À Fred de Banque, le Brésil. Et nous sommes deux patrons, on m'a récouadé. Y otro más allá, está la que la más igual, fue que me fizemos. Entrei no mercado, vim ali para a esquerda, não, passei na farmácia São Pedro, naquele outro salão de frente, que era o final do Vadomiro, tinha um supermercado que se chamava Cooperativa. É, chamava Cooperativa, né? Aí tinha um posto assim perto, e tinha um rapaz que vinha numa banca de malinha, de doce, coisa assim. Quando cheguei na formação Pedro, fiquei em pé da mãe e fiz. Quando os carros pararam, eu peguei a sala. Uma base que quando eu cheguei, fui passar, se descer, tinha um açougue da esquina da Monsenhor Bacedo, lá de cá. Quando os carros pararam, ficou tudo na fila, eu disse, eu não passava, né? Eu cheguei na minha ameaça da rua. A gente era pancada. O mundo foda essa cor pra mim, né? Foda assim. Aí, onde eu parece que eu tava dando fogo, queimando aquele fogo no corpo.
Oui, la phrase de procureur abusé. Et on nous conseille nan là. On est passé à tout dire. Et que tout le monde est en train de nous conseiller nan. Je suis dans la peine, il nous aidera la faire. Oui, quel beau père. Je suis qu'il y a. Donc on a battu une vie des chouilles, ça, ça rachète tous les malades du sang. Ça, dit le cas. Il a dit qu'il y a des gars à l'usine. On monte ou quelqu'un vient attaquer pour chanter les balles, quoi. Donc tu t'en pas très bien. Je dis, ouais, ok, t'as qu'une des autres, tu vois. Et nous, on paiera mon sac, c'est maintenant que douille, là. On ne paiera pas douille. Ah, yo, j'essaie de paiera ça. Je dis, c'est maintenant que les pauvres. Quand il faut passer pour la bouteille, il faut que. On va battre nos signaux, aller des dames, c'est le bon, je sais quoi. Non, c'est quoi. Je vois qu'il est tout le matin. Et puis, je vous prenez au plan là-bas, où vous parlez au plan, surtout, et tout dans ce temps. Ma mère dit quand même, ma père Sophie, pas d'anal. Elle fait jour, une fois chemin, mais comme elle fait mille, elle m'a dit au placard. Parce qu'à ce qu'on peut me dire, Voltaren. Ça, il n'est pas, parce que quand il est anal, ça n'est pas évitant d'eau. Nous passons autre chemin. Ah oui, il m'a raconté pourquoi. Qui se dit vers ça? Il dit, oui. J'ai eu là, parce que. Oh là. Mais ça, c'est quand tu es jeune. Moi, j'ai le fouet pour chat. Moi, drone, on est là, on ne pousse tant que l'on est là. Elle dit, chaud, pas de manque de l'eau. Elle est nature à ma dernière. Il lève votre temps pour le bouton là, non. Nous sommes là. Parce que là, on a un bouton qu'on sauve. Parce que là, on s'en vit bien avant. Et il y avait une vidéo là, c'est sur le garage. C'est là. On fouille. Il y a l'automac ou guerre qui vient de Marseille, on a plein de temps. Il y a une bataille. Il y a l'auto-daimé, l'auto-lius. Ah, yo, piqué là, piqué. Contre la quinta feira, vou tirar o soro para você comer e beber, para você operar amanhã, na sexta-feira. Tem que operar. Aí, eu fiquei com medo, não tinha operado nada. Aí, quando foi na sexta-feira, já tá vindo da escola, fui para lá. Eu tinha ele me levar, posso acompanhar? Pode vir. Mas fui para lá. Eu passei a vida naquela máquina, a câmera de operação da radiografia, assim, e eu deitado ali. Mais tarde ele veio e disse, não leva mal não, eu não vou operar não, que e tem um ali que quebrou a mão, aqui, no carro, batido, e a perna esquerda, que nem a sua. E está, aí se não operar hoje, perde o braço. Tinha sido na segunda que eu tinha chegado lá. Quand on essayait de venir nous connaître, il vit des cars, il vit des fourgons, il vit dans la filerie de la séage. Il faut essayer de venir là. Mais essayer de venir. Mais voilà, pas ça. T'as une autre unité là. Oui, pas la liste là. Et quand on fait nous la seconde affaire, il m'a dit que c'est la radio, c'est tout comme une pire. Mais une fois, c'est ça. Alors là, il y a un mot qui. Il fallait curatif. Nous passions à la situation, nous commandons les bébés. Je vois si c'est opérado, oui, la seconde, ou autre, rien ne fait. Non, mais nous ne disons rien. Et je crois que c'est 16 comptes. On faisait l'opération. Et eu tinha un cas de grade à 12 ans, que tu l'ouvrais ainda. Et à la dernière, je dis, pas tenir aí. J'étais 200 contre ali. Aí, o doutor cobrou 200 contra fazer a operação de pai. E eu não tenho esse dinheiro. Eu olhei para dar as cartas, para dar o seu oferta. E dá, mas dá. Pode ter 200, é 400. É mais, não. É isso lá. Ele operou na segunda, né? Mas rapaz, eu tive medo, porque quando ele operou, que botou lá na chama, aquela chama é funda assim, né? Você teve hemorragia.
pegou sangrar tanto, que eu senti aquele negócio. Botei a mão assim, quando enfiei, até aqui, ó. Parece que eu tinha enfiado uma bacia de sangue. Foi. Aí eu fiquei com medo. Eu vou botar o sangue todo e morro aqui. Eu tava a cama aqui e a porta, tinha uma porta assim. Passou. Passou um enfermeiro, falei, passou, embora. Passou o segundo, embora. Passou o terceiro, moça, vem cá. Falei, o que é que há? Digo, olha aqui. Isso é normal, assim? Fiz assim. Então chamou o rapaz ali. Subiu lá para cima, foi assim, com uns 15 minutos chegou. Mas não veio só. Cadê o remédio que tiveram? Eu mandei comprar, disse, aqui. Tá assim, enganado, não comprou. Mas não, tá enganado. Na cama. Tá aqui, deixa a sacola. Já tirou o dedo. Eu não dormi nem de dia nem de noite. Acordado direto. Eu disse, se tiver, puder dormir, durma. Você pega, não, mas não. Cochilo assim. Eu acordei, fiz a mão de novo. Tinha botado a coberta. Eu aquele bolo da coberta, não sei. Assim, a coberta está ensopada. Até os pés melou. Daqui para cá, pro... não estou. Aí ele. Ela disse, deixa eu fazer, eu vou fazer o curativo do senhor. Mas o curativo enrolou aqui que eu vi, rapaz. O corte daqui até lá, 18 foi 20 pontos que pegou. Aí isso na terça, quando foi na quarta, eu pedi para ir embora. Na quarta-feira de tarde, depois depois da visita, eu embora para aqui. Meu pai era católico, meu nascido católico, me batizei no catolicismo, me queimei no catolicismo e me casei no catolicismo. Eu fiz tanta conta para casar no civil, quando eles falaram de casar no civil, eu digo, olha, vocês fazem o que quiser. Para mim, tanto faz. Se eu tenho uma casa hoje, amanhã quando eu chegar em casa lá, a menina, é nossa. Ela mandou abraçar para lá na cozinha, nas comidas, e eu, trabalhador, na roça, não sei o que eu estou fazendo. Então, tenho que morrer primeiro, é dono de tudo. Eu não tenho esse negócio, ah, porque foi o que eu fiz, não. Eu fiz para o que estava vendo hoje. Aconteceu, é o que vai ser. Mas, nossa vida lá era eu e meu irmão. E a irmã. A irmã morreu. Logo. 33 anos ela morreu. Deixou 3 filhos. Um rapaz e uma moça. Aí quando meu pai morreu em 60. Aí eu mesmo fui desculpado, vamos fazer nosso inventário. Vamos. Não tem mais outros para pedir. A minha mãe morreu de parto, mas a menininha ficou viva, o dia morreu também. Aí, vamos fazer, inventar. Né? A vida para mim é uma das coisas melhores do mundo. Né? Porque eu me desvio de muita coisa. Eu digo, eu nunca vou fazer as coisas que o mundo ensina. As que eu não achar boa. Se eu estar aprendendo a ler. Não pude estudar, porque a escola foi pouquinha, né? O professor disse, quando foi embora, disse, olha, tenho muita pena de deixar você nesse ponto. O senhor, o seu irmão, começou no livro segundo. E o senhor começou na carta de IBC. Hoje não tem mais carta de IBC, né? Mas naquele tempo tinha. Carta de IBC. Ele fazia uma carreira de letra. E outra, a de baixo, ele mandava para ele fazer a mesma carreira, mas com a pena. A pena era enfiada dentro de um pinteiro. Aberta assim, bico. Se o cara tivesse uma mão nele, sempre fazia um leitinho melhor, mas não é? Fazia borrada aquele negócio. Mesmo fazia, era um cara legal mesmo. Assim, que quando, começando dia 11 de julho, já disse assim, e quando foi para contar os 3 meses, ele foi para João Pessoa e arrumou um serviço de telegrafista, lá em João Pessoa. Aí foi embora para lá. Disse, olha, você não esqueça do que aprenderam. Ele vai servir muito a você. Só fazia um negócio. Eu só fazia um negócio se ela quisesse. Ela só fazia o que eu quisesse.
O que ela fazia por conta própria era chegar na loja da seu Oscar, ela fosse comprar 10 cruzeiros, 100 cruzeiros, 200 cruzeiros, quando ela chegava, olha que eu comprei ali seu Oscar, para distribuir nas firmas mesmo. Tá bom. Então tem uma coisa que lá para ele, eu fiquei assim meio. Eu fiquei trabalhando no serviço da prefeitura, nesse tempo o prefeito lá é meu compadre, era o padrinho de graça. Estava construindo uma casa dele lá. Aí ela foi para Campinas. Chegou lá, comprou os tecidos, umas coisas. Aí quando aí ele saiu assim, em frente ao banco industrial, o banco industrial, assim, na saída, ela comprava no Armazém do Norte. Né? Ela entrou numa casa e viu um rádio, um rádio desse tamanho. Assim. O rádio pegava 6 pila. Aí ela perguntou ao rapaz, quanto é o rádio desse? Ele tinha 55 cruzeiros. Ela tinha sobrado 15 cruzeiros na feira. Ela ia para casa e até de, sem pagar nada, porque só pagava quando chegasse lá na rua. Aí eu disse, mas rapaz, eu tenho vontade de comprar. Ele ligou um rádio bom, pequenininho. Era uma televisão. Ela disse, mas não tem crédito aqui. Eu vou ali no banco do Estado, se o meu compadre, que é vereador lá em Cacimbo, era o padrinho de Francisco. Se ele estiver ali, eu peço dinheiro a ele. Ele afia, senhor. Mas foi lá, não estava não. Eu quero vender esse rádio para eu dar 15 conto hoje. E as prestações você faz do jeito que puder. Ele fez as duas prestações a 20 conto cada uma. Naquele tempo, 20 conto. Era muito dinheiro, né? Aí eu disse que escrever. Quando chegou lá, aí deu bom danado. Eu fui lá para casa dele, mas na rua, fui, estava no serviço, aí fui para vir mais ela para casa. Aí só que eu comprei. Se o dinheiro deu para isso tudo, deu. Deu. Aí o compadre disse, compadre, esse rádio é bom. Você vende rádio, vende máquina. Eu vendi até muito fogo, não vendia. Tá de lá. Bala, tudo. Aí, tinha duas casas aqui, a gente comprava, né? Aí, eu fiquei assim, meio cismado. Aí tinha um vizinho meu lá, um velho, morava de perto. Passou na casa, viu o rádio, disse. O teu bicho para falar. Ele disse, o que você quer para trocar nesse rádio? Ele disse, eu tenho uma vaca, um rádio bicho desse tamanho. A vaca está meio mal, e a vaca é boa de leite, mas eu não tenho muita coisa para dar ela. Mas você tem, vamos trocar, vamos. No outro dia eu fui para a rua de Marinho, vai lá na casa do velho, vai lá olhar essa vaca, dá certo. Ela foi, o velho pediu 60 contos de volta. Aí quando ele veio, eu disse, ô Francisco, não dá certo não. Eu não tenho esse dinheiro todo não. Agora se você quiser, a vaca me pega, ficar no preço de 100 contos, meu rádio foi 55. Aí eu fico. Eu levo dinheiro agora, de trás da vaca. Chama eu vem. Eu não disse a vaca. Eu... Quando fui para aqui, eu vendi a vaca por 230 contos. Fui para o hospital de visitar ela, já estava morrendo no hospital, né? A menina aí. Chegou aqui, chegou ali, só pô, não se espere. Eu vou lhe contar uma coisa que aconteceu, o vó morreu. Para mim, se tivesse os dois, eu tinha sido melhor. Foi no dia, ela morreu no dia 25 de novembro, o dia do enterro foi dia 26. Amanhã foi um ano. A pior para mim é boa demais. Fui no Rio, não gostei do Rio. Ficou 6 filhos lá. 6, 7. Um rapaz, o mais velho, e 5 mulheres. Vai lá, estão morando lá. Um outro está aqui, é socorro. É mais velho. Para mim está bom demais. Eu como. Naquele tempo que eu cheguei, eu era forte, fazia todo serviço. Um negocinho de pegar peso, mas era comigo, bora. Hoje em dia, eu acho pesado até me sentar na cama.
Mas eu almoço junto, as meninas vai oferecer, eu digo, não quero agora não. Não quero não, não quero não, não estou com fome. E naquele tempo, quando dava 7, 8 horas, se tivesse almoço, eu já almoçava. Isso aqui eu arrancava assim, aquele calo duro do cabo do ferro. Era assim.